sejam bem-vindos a mais um gameplay espetacular. Dessa vez aqui lembrando da minha infância, uma grande nostalgia aqui no jogo do Crash. Aqui começamos aqui nessa praia com Crash, esse macaco vermelho de short. Eu não lembrava direito, mas nesse jogo aparentemente você tem a habilidade de pulo. Isso aí é novidade, hein? Eu acho que eles implementaram isso aí, é novidade desse jogo, né? Talvez... No original, no PlayStation 4, não tinha esse negócio de pular, que eu lembro. Aqui temos o seu siriguejo aqui andando de um lado. E agora, como eu vou passar aqui desse obstáculo absurdo? Ah, sim, com essa habilidade nova do pulo, né, que eles inventaram. Uma caixa. Aqui também mais uma novidade, esse pajé voador aqui, acompanhando o Crash pelo cenário. São muitas caixas, né? Deu uma pequena escorregada ali, acabei... caindo, mas é normal. Era o tutorial da morte, né? É parte do game. Então vamos aqui continuar. Olha aqui, nós temos várias caixas aqui. Um inimigo perigosíssimo ali na frente. Dois inimigos perigosíssimos na frente. Olha aqui, ó. Vamos. Olha, eu tenho mais um botão aqui de. Um botão aqui que faz um ataque giratório. Isso aí é novidade dessa versão aqui também. Eu lembro de ter jogado isso na minha infância no Play 4 e não tinha isso não. Vamos aqui avançando. Esse jogo é dificílimo, né? Mas para uma pessoa que tem essa nostalgia aí, igual eu, vai ser uma facilidade. Esse C daqui... Não sei o que é essa caixa aqui, que esse C deve ser de Crash, né? Que é o nome dele. Olha, peguei... Caramba... Que isso? Olha só, isso daqui foi introduzido na primeira versão do jogo, né? Que era o Zelda Majora's Mask, né? Esse daqui é a continuação. A gente tem aqui essa máscara poderosíssima aqui para ajudar a gente a avançar. Vamos aqui continuar então. Temos mais um inimigo perigosíssimo, mas nós temos esse ataque giratório, que é novidade, né? Inspirado no furacão Katrina. Essa é a inspiração do jogo aqui, olha só. Mas aqui ele fica comendo essas maçãs aqui, bem nutritivas, né? O macaco é um bicho que gosta realmente de maçã. Estou sendo atacado por caixas voadoras, eu não sei porquê, o que está acontecendo aqui. Isso é novidade desse jogo também. Vamos aqui para mais uma fase. Jungle Rollers. Olha aqui, mais uma Majora's Mask aqui. Pelo que eu reparei... Assim, talvez você não tenha reparado, mas eu tenho um senso gamer um pouco mais avançado por causa de todo o tempo que eu joguei na minha infância. E eu reparei que quando eu tô com essa máscara... Eu sinto que eu tomo menos dano. Eu tenho essa impressão. Posso estar enganado, mas... Olha aqui, ó. Novamente peguei... Tem muitas máscaras nesse jogo. Caramba, parece até o carnaval. Dessa vez eu vou pegar essa caixa do Crash aqui, que eu... De vez em quando... Olha só quanta maçã que eu peguei. Aquelas moedas japonesas, né? Com um buraco quadrado no meio, bacana. Fui atacado ali violentamente por esse cachorro listrado. Olha aqui, peguei uma vida, né? Você que já jogou game, você sabe que... Toda vez que você encontra algum item com a cara do seu personagem, provavelmente é uma vida. Aqui temos uma libélula. Vou pular aqui, vamos continuar aqui a fase. Olha aqui, peguei três aqui do carimbo da mulher esquisita ali. A gente vai pra fase bônus, galera. Isso aí. Aqui nós estamos... É um jogo que é bem... Te dá bastante vida. Um monte de vida. A Gisele Beat aqui, versão cachorro. A segunda fase do game. Aqui matando mais uma libélula. Não é libélula o nome disso. Esqueci o nome, galera. Aqui pulando, matando o cachorro listrado. Mais uma aqui. Chegamos no final da fase. Eu acabei sendo atacado violentamente por um inimigo parado, né? Mas acontece... Olha só, ele dá um sorrisinho quando você anda pra frente. Que bacana. Tegreat Gate. Isso aqui é um oceano de nostalgia, né? É muito bom esse jogo. Gráficos incríveis. Gráficos muito bons. Aqui dá pra ver todo o detalhe do personagem. Matando aqui o cachorro de casco. Por enquanto eu estou sobrevivendo, galera. É um jogo que não é pra qualquer um, né? Muita gente tem dificuldade nesses jogos, assim, que são... Que exigem um pouco mais de habilidade.
Mas eu estou aqui para mostrar que é fácil. Aqui, ó, mais uma caixa do Crash. Aqui tem uma jogada que só um gamer de verdade perceberia, né? Que é você girar o macaco cascudo aqui de ponta cabeça e usar ele como plataforma para pegar a caixa aqui. Cuidado com a pingola espinhenta, eliminando mais o macaco, se preparando para tomar cuidado com essa moça aqui, porque ela é muito periculosa com esse escudo, né? Os havaianos é um povo que gosta de escudo. Aqui a gente tem mais uma... Agora a gente corre ao contrário, que bacana. Pra dar uma variada no gameplay, né? É, isso aí é... Isso é uma referência pra aquele filme antigo do índio, né? O Indiana Jones. O índio Indiana Jones, ele era muito brabo, ele corria essas pedras. Aqui pulando os buracos, é... Realmente uma fase bem tranquila, né? Só você segurar pra baixo e pular dos buracos. Talvez não... É, realmente, é uma fase complicada. É uma fase complicada e se você não estiver concentrado, você acaba por morrer aqui como eu morri de propósito para demonstrar para vocês que não é fácil, galera. É isso mesmo. Aí, novamente, passando dessa vez sem... É uma fase complicadíssima. É uma coisa que acontece. Eu não sou tão bom nesse jogo assim, apesar de ser um profissional. Pulando aqui... Pegando maçãs, travei na parede, mas tá tudo ok. Não existe a menor possibilidade de eu morrer, porque essa fase realmente ela é muito tranquila. O jogo trapaceou ali, galera. Bugou. Acontece nesses jogos antigos, eles bugam, né? E infelizmente tem coisa que não dá pra evitar. Bom, isso aí... Não é todo mundo que consegue passar dessa fase de primeira, mas aqui a gente tem uma certa experiência com o jogo, né? E é isso aí, galera. Isso aí foi o gameplay do Crash. Crash, o macaco vermelho. Espero que vocês tenham gostado aí desse gameplay avançado aí que eu trouxe pra vocês aí. Se vocês curtiram, lembre-se de deixar um like.